uma chavezinha com controle. Não seria mal, não ficaria ruim. Os últimos dois dias não andei com mob. Ó, 1.004 quilômetros. 1.004 quilômetros e 12,9 km por litro de gasolina comum. Vamos colocar o cinto de segurança. Me perguntaram aí nos comentários como é o barulho do motor do Mobi. E é exatamente esse aqui, ó. É o mesmo barulho do Palio 2002. Mas é legal, é bacana. Tô com uma dor no braço direito, no punho, do tanto que eu digitei hoje. Vou precisar fazer alguma fisioterapia nesse braço esquerdo aqui, braço direito, pra ver se eu melhoro. Vamos de mob. O legal é que na partida frio ele é bem ágil, assim, nada de ficar rateando e tal. Bom, ainda mais que ele tá com gasolina, né? Então ele é relativamente rápido com gasolina. E logo mais é o capítulo do juízo final do mob. Então, se tiver assistindo o vídeo aqui e tiver interessado em saber mais alguma coisa dele que eu não tenha reproduzido aqui nos vídeos anteriores, me avisa que eu vou fazer alt-cross ali, sujo pra burro. Me avisa que eu vou responder pra vocês. Mas fazendo um resumão do mob aqui, ele realmente surpreendeu bastante. Ele surpreendeu tanto na questão do jeito que o carro se comporta no uso urbano, especialmente também no uso rodoviário, mas também pela questão do que eu esperava nele. Ele superou as expectativas. Deixa eu ver se eu consigo abrir ali. Ele superou as expectativas na questão. Agora foi. Ele superou as expectativas na questão justamente do comportamento dinâmico do carro e da estrutura dele, que é muito bem construída. Eu não sei o que que esse cara fez. Se o carro perdeu o freio. Acho que o carro perdeu o freio. Ele jogou o carro aí na guia. Mas, como eu tava falando, ele tem uma aparência de carro bem construído, né? Então você dirige ele é aquele carro que as marchas entram fáceis aqui, a embreagem é bem molinha, a estrutura do carro é toda bem construída, não existem rangidos pela carroceria, tal. Lembra realmente o carro da geração anterior, mas principalmente lembra pela questão da confiabilidade mecânica, né? A única ponto negativo realmente importante que eu encontrei no Mobi aqui são três, na verdade. Três pontos negativos importantes. É a direção, o volante, que esse conjunto de onde você está sentado, o banco é muito alto, o volante é muito grande e o espaço entre o volante e o banco é muito pequeno, a ponto de você não conseguir passar as pernas, como eu falei, entre ali o volante, né? Então você fica aqui bem apertado. Ó, mesmo você, se for uma pessoa de baixa estatura, ela vai ter que colocar o banco mais para frente. Então veja bem, ó, meu volante, minha perna tá até perto do painel, porque os pedais são muito longe. Então não tem como você colocar o banco muito para trás, né? Então uma coisa acaba inviabilizando outra. Assim, não tem uma boa ergonomia para dirigir na cidade. Lembrando que ainda é melhor do que o Kwid, né? E pior, muito pior do que o C3. Nessa questão de dirigibilidade, apesar dele passar uma sensação de solidez melhor do que a do C3 que nós testamos aqui no canal. Entre os três carros, os recentes, o C3, o Kwid e o Mobi é o que passa a sensação melhor de solidez, né? Mas observe vocês agora, ó, que minha perna, eu não consigo deixar a perna, ó, se eu deixar a perna muito esticada para trás, eu mal consigo apertar a embreagem, né? Eu fico muito longe do volante aqui, aí o braço fica muito esticado, ó. E aí se eu colocar o banco para frente, que é o caso aqui, as pernas ficam muito para frente. Observe que tá próximo do painel e eu tenho 1,85 m de altura, geralmente eu uso o banco mais para trás possível, né? E aqui não dá para fazer isso porque a mão fica muito longe do volante. Então a questão da ergonomia aqui certamente fica devendo, né? Tá devendo aqui, tô até colocando o banco mais reto para ver se melhora, mas não é o caso, tá? Então
precisaria melhorar bastante essa questão da ergonomia, especialmente aqui colocar talvez uma regulagem de altura do banco em todas as versões, em todas as versões. Quando você sai com ele trocando de marcha com rotação bem baixa, hoje os três cilindros, o motor 1.0 três cilindros, eles têm um bom torque ali, então você anda com baixíssima rotação e vai tudo bem, né? Agora aqui, não, quando você troca de marcha, você lembra aqueles 1.0 antigo, ele fica meio sem força, então ele só desempenha bem, ele só performa bem se você realmente acelerar, deixar o motor sempre com giro elevado, mas não nada significativo, mas você não consegue andar com ele assim, em baixíssima rotação e desenvolver velocidade como você consegue, por exemplo, no Kwid e também no C3, apesar de todos aí terem motor de mais ou menos a mesma cilindrada, né? Mas aqui você sente um pouco mais assim do que nos outros, né? Mas ele tem uma robustez grande, bem boa, a ponto de você passar nos buracos assim, você sentir aquela boa solidez da suspensão também, é tudo muito encaixadinho aqui, né? É lógico, essa unidade é muito nova, mas eu não creio que vai ser muito diferente com o passar do tempo, né? Então aqui eu tô de segundo, ó, ele tá 1000 giros a 15 km/h, você tentou retomar ali, ele dá aquele refugo de rotação que muita gente não gosta, né? Mas também ele é muito novo, o carro pode ser que amaciando nessas viagens que eu faria com ele aí, certamente iria melhorar um pouco, né? Eu falei que ia ficar sozinho com o Mob no canal, mas acabou desenvolvendo as coisas de modo que não precisasse, né? Tô indo buscar um remédio meu aqui na empresa de manipulação, na farmácia de manipulação, que é aqui pertinho. Ó lá, ó. Não dá seta, quase invadiu ali os pedestres, a parte da faixa de pedestres, mas tudo que você mantém com o carro, contato com o carro, é de boa qualidade. Alavanca de câmbio, freio, volante, que eu já falei que é bem emborrachado. Eu preciso ir nesse lugar aqui, nessa Prosana. Vamos ver se eu consigo fazer a volta nessa rua, que vai ser complicado. Vai dar. Vou fazer ali, vai ser tranquilo. Então, tudo que a alavanca de seta de boa qualidade, a alavanca do limpador de para-brisa, faltou um velocímetro digital, os comandos não são muito intuitivos aqui do computador de bordo, painelzinho muito pequeno ali que indica velocidade e tal, teria que mudar isso também. Que lindo esse carro, duas portas SI, lindo, hein? Cor bonita também. Mas é o comportamento dele de botinha, como se fosse um Renegade pequenininho, né? Aquela botinha, assim, ele tem um balanço de suspensão bom, um bom equilíbrio de carroceria, a ponto de você trafegar com ele a 140, 150 km por hora na estrada, num subcompacto, e sentir uma segurança de direção muito boa, coisa que você não sente, por exemplo, no Mobi, no Kwid. Então, em relação ao Kwid, ele é muito superior nesse aspecto. Se você gosta de um carro mais, que tem uma aparência de maior segurança, assim, maior qualidade construtiva também, eu iria de Mob, né? Mas o calcanhar de Aquiles realmente desse carro foi a questão do consumo, que foi muito diferente do Mob e do Kwid, meu Deus. Foi muito diferente do Kwid, porque o Kwid teve um desempenho na questão de consumo muito melhor em circuito rodoviário e em circuito urbano, seja com etanol ou com gasolina. Realmente o Kwid foi muito melhor, muito melhor. Pra entrar aqui, ó. Ninguém deixa a gente entrar. De Mob é mais difícil, né, meus amigos, ó. De Mob é bem mais difícil. Vamos aqui. Acho que dá pra mostrar pra vocês o quanto não é tão cômodo achar uma posição de dirigir aqui, não é tão fácil, né? Sem câmera de ré, sem sensor de ré, essas coisas são inadmissíveis também, todo carro devia ter. Coloquei o banco um pouco mais para trás aqui, ó, um pouquinho só, minha perna já tá longe da embreagem.
essa posição aqui. Tem que ficar um pouco em cima do... Bom, meus caros, mais um pouquinho de mob pra vocês. Próximo vídeo, vídeo do juízo final. E depois nós vamos fazer a despedida dele. Então, se tiver mais alguma informação que vocês queiram saber, avisem aí nos comentários. Eu vou responder nos próprios comentários ou no próximo vídeo. Muito obrigado pela sua audiência. Se inscreve, deixa o like, compartilha esse vídeo. Até nossas próximas histórias. Fui!